Salve, salve, meus amigos! Beleza? Tô aqui de volta, né? Trazendo novidades do aplicativo Nico. Ele foi atualizado, rapaziada, trazendo aí o passe de elite e outras skins aí muito legais, né? Então, pra quem não sabe, o aplicativo Nico aí, ele dá, né, todas as skins que chegam no jogo, né? Totalmente grátis. Aliás, são dão as texturas, né? Porque somente você consegue ver as skins, os inimigos não. Tá bom? Outra coisa importante que vale ressaltar aqui, rapaziada, é que esse aplicativo pode dar ban na sua conta. Porém, esse banimento que a Garena dá na sua conta é por 3 dias, tá bom, rapaziada? Por usar a textura, tá certo? Então, depois de 3 dias, a sua conta volta novamente, tá bom? Então, rapaziada, o aplicativo Nico aí foi atualizado e, infelizmente, tropinha, aconteceu um problema comigo, que algumas skins não estão aparecendo, as texturas, não sei se é comigo, né? Então eu quero saber aí, quem tem o aplicativo Nico, se essa mesma coisa está acontecendo com vocês, das skins não está aparecendo, tá bom? Algumas das skins não está sendo selecionada, aliás, é selecionada, porém não aparece o visual, tá bom? Então eu quero saber aí, quem tem o aplicativo Nico, a respeito disso, tá bom, rapaziada? Então comenta aí no vídeo, se está acontecendo com você também, para quem tem o aplicativo Nico, tá bom? É um aplicativo muito legal, né? Pra quem não sabe, é um aplicativo aí que dá as skins, né? Textura totalmente grátis que chega no jogo. Toda vez que as skins chegam aí no Free Fire, o aplicativo Nico atualiza e traz as skins, tá bom? Então tem passe de elite, tem várias skins muito legais, né, rapaziada? Pra quem acompanha o canal, aqui tem vários vídeos a respeito desse aplicativo, tá bom? Então, é como eu falo pra vocês, rapaziada, infelizmente, né? A Garena dá ban nesse tipo de aplicativo que dá textura, né? Infelizmente, e aconselho você estar utilizando aí uma conta boot, tá bom? Uma conta aí secundária, para não causar banimento aí na sua conta principal, tá bom, rapaziada? Então pega uma conta boot aí, instala o aplicativo, tá certo? E teste aí o app para ver se você gosta, tá bom? Só para quem tem interesse, tá certo? Então aí, rapaziada, tem um passe de elite, né? Esse passe aí muito brabo, é um dos melhores passes que eu já vi aqui no Free Fire, né? Tá vendo, rapaziada? Não aparece a skin selecionada. Então tem essa skin aí que chegou recentemente aí no Free Fire, né? Do escorpião, muito massa essa skin aí, rapaziada. Eu gostei. A incubadora também chegou, rapaziada, as skins incubadora. Então, todas as skins que chegam no Free Fire, chega também aqui no aplicativo Nico, tá bom? Ele atualiza, porém tá com esse probleminha aí, rapaziada, do efeito visual, né, de algumas skins que não está aparecendo. E quando o pessoal aí dos desenvolvedores do aplicativo resolver esse problema, vou trazer aqui pra vocês outra atualização, né? Provavelmente eles vão atualizar aí novamente, né? E vai consertar esse erro aí visual de algumas skins, né, rapaziada? Então, quero saber aí se tá acontecendo com vocês também, pra mim saber se é somente comigo, tá bom? No meu celular, tá certo, rapaziada? Então, esse era o vídeo, né, tropinha? Espero que vocês tenham gostado, deixa o likezão. Qualquer coisa aí, se você quer saber do aplicativo Nico, deixa nos comentários que eu vou estar respondendo todos vocês, tá certo? Eu respondo todo mundo, beleza? Então, esse era o vídeo, rapaziada. Tamo junto, é nóis. E tchau, tchau, tropinha!